agora. Manda, chefe! Ogra, vem! Vem, vem! Todo mundo que era da Circo chega aí. Baba, encheu o toda essa galera aqui, ó. Éder, da Circo também, vem. Vamos. Lá 2007, 2008, a galera da... começou aí a fazer som. E a Circo é uma banda que a gente tem muito carinho. 7? 6? Pode ver aí, ó. Não tinha se visto aí, ó. Lá, ó. O foi, tinha que tá aqui. Movimento Circo que ano que vem completa uma década. Uma década de circo! Aí, ó. Thank you.